Tô aqui desde as 6:30 da manhã. Cheguei quarta-feira à noite, tô desde então dormindo aqui, só volto pra casa de dia pra tomar banho e volto pra cá, novamente. Eu também tô junto com um grupo que tá revezando desde quarta-feira, trocando horários, ficando sem dormir. É, meu grupo chegou quarta-feira por volta das 4 da tarde. Na compra do ingresso já fica aquela ansiedade, mas da última semana pra cá não deu pra aguentar, tanto é que o grupo veio quarta-feira. Resolver ficar aqui todo mundo. A gente faz muita coisa pelos nossos ídolos. Hoje estamos aqui na grade! Desde os 10 anos. Na faculdade a gente ficou brincando que a gente ia vir ver o Adão fazer o show e a gente falou, meu, se ele é o Adão ele tem que ter as ervas dele. Por esse amor eu resolvi fazer 3 tatuagens pra ele. E o Maroon 5 pra mim é o ar que eu respiro e há 9 anos eles são a banda da minha vida. We love our Brazilian fans, we love the Brazilian crowds and we feel such a special energy from them that it's definitely one of our favorite places in the world to play. And these shows that we've been doing here have been some of our favorite shows of our entire career. So we love it. We love it here. Okay, so we found out about this particular show in Sao Paulo. We found out about how many tickets we sold probably about a couple of months ago. And we said, holy shit, I can't believe it. I will say this, that as far as a concert of ours is concerned, we've never, in our entire career, we've never sold 30,000 tickets for one show before. And we would like to thank Keane and Javier Colon for helping us make this whole thing happen, and we want you to know how special tonight is for us. It's very, very special. Being here on tour with Maroon 5, it's been an amazing, amazing, amazing year, and I'm just very fortunate, very blessed to have had the opportunities that I've had so far. Can I just say that by far, this is the best crowd I've ever performed in front of in my entire life. Ever, ever, ever in my entire life. Eu achei incrível o show do Javier. Bom, ele ganhou The Voice. Daí realmente o cara tem a voz. Ladies and gentlemen, the time has come. After all the calls, all of the votes online, all the downloads, the winner of The Voice is Javier Colon. Life after winning The Voice has been insane. I mean, I went from being a really struggling musician, just trying to find my way in the music business. Muito simpático, falou espanhol, fez questão de falar em português. You know, it's kind of something that I like to do. When I go to someone's native home, I like to do something that is part of the culture, you know, and I like to at least speak a little bit or sing a little bit, a little something that, you know, lets them know that I'm paying attention, that I know where I am, and that I appreciate and love who I'm performing for. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, eu sempre te pego, ai, ai, eu sempre te pego.
Hey, what's going on? This is Javier Colon, and you are watching XYZ TV. Hello, people in Sao Paulo! Lovely to see you all! Hi, I'm Jesse. And I'm Tom. We're from the band Keen, and you are watching XYZ TV. Depois de 7 anos de espera, eu vim muito cedo, não só para ver o show do Keen, como para conhecer a banda antes. Que a XYZ proporcionou isso para mim, eles foram incríveis. How do we feel about Brazil? Very good, I think. Yeah, it's great to be back. It's good to be playing to lots more people than last time. Yeah, it's nice here. It's just something about the light in Brazil, and the weather, and the culture, and... And the women. And the women. Tá maravilhoso, eu adoro essa banda. Achei a banda boa ao vivo, assim, achei que eles interagiram muito legal com o público. O Bad Shape, especificamente, era uma que eu tava torcendo pra tocar, porque quando eu vi o show deles em 2007, foi tipo a melhor música. E eles fecharam o show com essa música, então eu não acreditei, porque o show já tava bom. Quando tocaram essa música, eu falei, ah, mentira. Eu vim ver o Maroon 5. Maroon 5. Eu vim só pra ver o Maroon 5, eu sou apaixonada por ele. A minha noiva é super fã, né? Então não tem como não acompanhar. Eu dei o último álbum deles de presente pra ela. Antes do pré-lançamento eu já tinha comprado, então eu gosto bastante. Eu tô achando maravilhoso o evento. Parabéns pra XYZ. Eu tô amando tudo isso, gente. Eu tô no Maroon 5, sério. Eu tô muito animada, sério. Adoro Maroon 5. What is to move like Jagger? Well, we were discussing this, weren't we? We have been discussing moving like Jagger. Dançar loucamente, porque Jagger é muito crazy. Well, that's full of shit, man. Acho que é saco de esqueleto, né? Tirar o baixo astral. Mas Jagger é o que ele é. E as pessoas têm que ser like Jagger, ou seja, ser você mesmo. É a dança, é espírito, é uma música que eu ouço antes de competir. To me, moving like Jagger is just getting rid of your inhibitions and moving however you want to move and not caring what people say or just not caring if people are even there. You just do what you feel. We were asking each other who we thought we moved like. You're John Travolta. I'm Tina Turner. No, Beyonce. Yeah, you got the moves like Beyonce. I've got the moves like Beyonce. Is to move with the utmost confidence, not giving a shit about what anyone thinks.